Gente, ó, uma casa, ele acabou de ser inundada, mais de metro de água dentro de casa, aqui na 1306, onde foi feito o asfalto. Tá aqui, ó, a mulher perdeu tudo na casa, tudo, geladeira, colchão, roupa, documento de criança, tudo, a casa dela tá ali, ó, aquela casa lá, ó, tá com um metro de água dentro, aquela casa tá cheia, essa aqui, ó, essa daqui acabou de ser uma criança, a mulher com uma criança novinha no braço, entendeu? Porque a água tá cheia, ó, lá, ó, o carro lá dentro, ó, tá inundado de água, entendeu? Isso é aqui, na 1306 aqui, ó. Pronto, olha, tá falido.